Mundo Cap! Vamos ver agora a bolinha de número 60, 6060 e... Olha aí, ganharam! Três felizes ganhadores dividindo o primeiro prêmio aqui do Rondon Cap. 3 mil a TV, três ganhadores, fechou. Mil para cada. Marcos Ferreira, aqui de Porto Velho, tá levando milão. E é Alice Pinho, também aqui. Não, é de Plácido de Castro, no Acre. É do estado vizinho aqui no Acre. Quem mais? Quem mais? Milão pro Vinícius. Vinícius e Enzo Botelho aqui de Porto Velho. É. Olha, atenção, atenção. Suspense. 31 agora. 31 saiu. E dois sortudos. No primeiro foram três pessoas dividindo a primeira televisão. E agora duas pessoas ganhando. Cada uma leva R$ 2.000. Uma TV de 55 polegadas de 4 mil. Quem leva R$ 2.000? De onde é? Clica e abriu o canhotinho. Guilherme Casarim Melo, de Alto Paraíso. Que leva aí um prêmio muito bom, R$ 2.000. Parabéns, investiu, ajudou e a sorte veio. Quem dividiu com ele é o Irineu dos Santos Luz, de Ariquemes. Alto Paraíso e Ariquemes ganhando o segundo prêmio. Bola de número 49 ganhou! Ganhou sozinho, olha aí, levando sozinho a Smart TV, ou R$ 4.000, colocando no bolso. Vai pra São Miguel do Guaporé, é isso, produção? SMG que eu tô vendo ali? Isso. Manuel Pequeno, lá de São Miguel do Guaporé. 37, 37, valendo o carro, valendo a picape. E agora foi uma picapezão pra um sorteio. Quem será que foi, rapaz? 27 de julho marca esse dia, na semana do São João, Rondon Cap, trazendo só premiação bom pra você. Quem levou? Ana Luísa Pereira, lá de Ji, Paraná, do coração de Rondônia. Parabéns. Eita, sortuda agora comemora com um carro zero, uma picape zero ou dinheiro no bolso.